hospedados então no Hotel de Trânsito, no Exército, Santa Maria. Muito bacana, muito bom, confortável. Frente aqui para a avenida, tem uma área verde bem bonita aqui na nossa janela. Banheiro bacaninha, bem equipado. Quarto bem confortável. Aquele lá sou eu. E a Vanessa disse que não é para filmar ela deitada aqui embaixo. Descansar um pouquinho agora. No cinema hoje vamos olhar um filme, mas não vai ser esse aqui. Vai ser o... Como é que é o nome do filme mesmo? Guardiões da Galáxia. Aqui já compramos ingresso. Aqui no Royal Shopping. Duas cabeças dela. Você entrevista agora aqui? Qual é a sua expectativa em relação ao filme Guardião da Galáxia? Não sei, nunca vi. Não, mas e a sua expectativa em relação ao filme? Ao elenco, à história? É legal, né? Sabe nada. Vai acontecer. E tu, Pedro, qual é a tua expectativa em relação ao filme Guardiões da Galáxia? Nada. Só com o mesmo pipoca. Só vai cortar o arroz com o pipoca. Tá feia a coisa. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.